se pe tata pentru acá. Da. Da. Și la cum eu conține. Da, da, da. Păsau copii, nu lasă de instanță. Yeah!
consórcio 9992-3934, farmácia operária e Careca Acessórios. Falta! Abre nas costas! Passa, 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 vai embora, lembra? Fabiano, tá errado aqui, Fabiano. Volta, volta que tá errado. Volta que tá errado. Volta que tá errado. Vamos, Fabiano, vamos, Fabiano. Abre a linha, Fabiano. Pede a bola, Fabiano. Vamos, Fabiano. Vamos, Fabiano, vamos, Fabiano. Pede a bola, pede a bola, vamos. Vai dentro, vamos dentro, vamos dentro. Vai, vai pra dentro. Pode ir pra dentro, pode ir pra dentro. Vambora. Vamos tentar, vamos tentar, sem falta, diminui, diminui, diminui. Vamos, Fabiano, sem falta, deixa virar não, deixa virar não, isso, deixa virar não. Boa, Fabiano, aí meu companheiro dá. Fala que você ganha, sem fala que você ganha, sem fala que você ganha. Ah! Muito triste, cara!
Fabiano, vai Fabiano, vai Fabiano, vai Fabiano.